E aí galera, aqui é Marcelo da Super Game, tô aqui vos falar. Hoje nós vamos tentar jogar com esse cara e vamos tentar passar essa tela. Conselho, o que é o conselho? Vamos lá então, começa. All set. Attention, Beck has arrived at the Capitol building. The Capitol building? What would number 8 be doing there? Of all places. Sniper fire? I detect no robots in the area capable of long range gunfire. Show up on any of your instruments. All part of my design. Beck, Shade is somewhere in the building. Trace the sniper fire back to its source. Passo por você, né, palhaço? Você não tá aqui. Tô tentando. Here we go.
Essa tela é a mais chata nesse jogo, cara. Spec, no problem. That's the six sisters they're for. I'll just put down my charge cards. Okay, thanks, Dinah. Copo meio cheio. Vamos lá. Okay, now little doggy. Let's see if you're all bark or if you got some bite. Listen to me, Shade. You're malfunctioning. Freedom doesn't require all this suffering. Emancipation is worth any price, even if it costs human lives. Errou. Here.
wrong, Shade. I'm here because I want to help you. Next time. Which is it? A ideia do choquinho é boa, né? Vamos lá. Já conversamos já, filho. Vamos pro play logo. Ser mais rápido. Cadê? Vem aí, man. Chupa! Quebec, trouxa! Cara, que treta, mano! Ó, oh, virou sniper também agora. Bom, galera. Ó, oh, tem uma historinha ainda, peraí. What in the blue blazes? Will, you mean this whole robot rampage? Is all my fault. Indeed. Or, more specifically, the fault of a robot I developed long ago. The CDN-1201, Trinity. I designed her to evolve by assimilating other robots' capabilities. I found her custom scripts in the code we recovered from each of the Haywire Mighty numbers. The structure is clever, concise. It's brilliant. There's no doubt it's my code. But Will, how is that possible? Cherry Dynamics shut down the Trinity Project ages ago. In fact, it was Dr. Blackwell himself who stopped it, wasn't it? Back when he was Cherrydyne CTO. I always thought that project was the reason you left Cherry to come work with us and make wreck here. Blackwell only saw the dangers. He never understood the potential. Professor? Sir?
Are you okay? Oh. Hmm? Oh, yes, Beck. Fine, more or less. Thank you. Zonda, I need some time to think. Can you handle Beck and the remaining mighty numbers? Sure. Sure. Bom, galera, esse foi mais um episódio aqui da Super Game Toy. Esse Might é difícil demais de jogar, cara. É um jogo simples, porém difícil. Então, falta pouco aí pra gente estar acabando esse jogo. Eu não sei como é que eu vou fazer com a Ray ainda, né? Que essa parte com a Ray é dolorido. Mas, vamos lá. Galera, eu quero agradecer a todo mundo que está se inscrevendo, todo mundo que vai se inscrever. Deixa aquele like maroto, faça aquele comentário saudoso, ativa o sininho para ajudar a gente e valeu! Aqui é Marcelo da Super Game, tô aqui, vos deixa muito obrigado e tchau!